Só cortar reto, né? É. Estamos aqui no acidente, que o acidente foi muito feio. Os vagões viraram aqui perto de Santa Brígida, em São Gabriel. Agora nós vamos mostrar mais de perto esse acidente aqui em São Gabriel. Tá. Ok? Borim. Tá, não pe... Ah, mas foi muito feio. É isso aí. Mais trabalhoso, hein? Soja, é muita soja aqui, ó. Então o cara resbala e cai. Aqui assim, ó, olha para vocês verem os eixos do. Os eixos ficaram tudo. Não trepa mais. Um acidente grande aqui em São Gabriel, na fronteira oeste, foi na cidade de São Gabriel, onde os vagões se dobraram todos quase. Praticamente 16, 17 vagões. É perto dessa ponte, uma ponte muito grande. O acidente foi tão grande que os vagões todos se torceram todos. Para cá, se vocês podem ver, ó, os vagões ficaram todos eles dobrados. Um acidente incrível aqui nessa região. Esse acidente nós vamos mostrar mais de perto para vocês.